Sejam todos muito bem-vindos à Rede Pedagógica, a maior rede de aprendizagem do planeta. E nós estamos aqui na 17ª semana Rede Pedagógica, cujo tema de discussão é Cidadania na Escola. E hoje nós temos um minicurso para lá de especial, uma presença ilustre aqui na Rede Pedagógica, o grande educador Miguel Arroio, é que vem conversar aqui conosco e ministrar o minicurso Resistência ao Desmonte do Estado de Direito à Educação. O professor Miguel Arroio, da UFMG, é PhD em Educação por Stanford, dos Estados Unidos, e expoente da Educação Integral no Brasil. Uma leitura obrigatória para você que está se preparando para ser um educador, para você que já está em prática na sala de aula, para desenvolver-se profissionalmente aí de forma bastante crítica, reflexiva. É conteúdo também para o seu desenvolvimento pessoal, para a sua formação cidadã, professor. Afinal de contas, estamos aqui para discutir não apenas a formação cidadã dos nossos alunos, mas de toda a comunidade escolar. Então, eu quero dar as boas-vindas aqui ao professor Miguel. Seja muito bem-vindo, professor. Posso chamá-lo assim sempre de professor? Educador Miguel Arroio, aqui conosco. É uma honra muito grande a sua participação. Queremos agradecer, em nome de toda a rede pedagógica, pelo seu tempo, sua disponibilidade e por você vir contribuir aqui para esse debate tão importante, desde sempre, mais ainda nos dias de hoje. Muito obrigado a você. Muito obrigado. Ilusão de sermos a grande promessa, de sermos o lugar onde todas as injustiças serão superadas, a pobreza será superada, a segregação racial indígena será superada, a segregação de gênero será superada e todos, todos, pela educação, conseguiremos construir um Brasil igualitário. Eu, sinceramente, não tenho essa visão. E eu espero que vocês também, nesta rede pedagógica, não fortaleçam essa visão. Essa visão nos tem, às vezes,
levado a uma espécie de autoimagens de salvadores da pátria, de salvadores da pobreza, de salvadores da fome, de salvadores das injustiças. Só que todos entrem na educação, façam percursos normais de letramento na idade certa, de aprendizagem dos valores, e se formarão cidadãos plenos. Veja, cidadania na escola. Esse é o romântica, de promessas, de cidadania única, igualitária, inclusiva. Cuidado, cuidado. Já temos quantos séculos em que isso não se tornou realidade. E não vai se tornar. Então, eu prefiro olhar a realidade como ela é, com a crueldade com que ela é, com as divergências de cidadania, de humanidade, de direitos humanos que nós temos postos em nossa realidade. Os sonhos, sonhos são. E porque são sonhos, quando acordamos, vemos que a realidade é outra. Então, este seria o primeiro ponto que queria destacar. Não estou sendo pessimista. Quero ser realista. Temos um autor que deveríamos ler muito, Graciliano Ramos, de um realismo terrível. Realistas. Em nossa história, há literaturas, há análises de realismo trágico, mas realismo. Eu prefiro ter uma visão de realismo trágico do que uma visão de promessas cantares. Olha a palavra todos pela educação. Mas espera aí, todos. O dono do agronegócio vai ser pela mesma educação do camponês que luta como se enterra? Que é isso? Não sejamos ingênuos. Se algum problema temos que resolver na área da educação, é que construímos uma educação tão promissora que a realidade desmente. Não é culpa nossa, é culpa das estruturas políticas, das estruturas econômicas, das estruturas racistas que continuam impondo que do lado de cá, neste grupo escolar público,
90% sean negros das favelas e deste outro grupo privado, todos, 100%, sean de clase media alta branca. Esta é a realidade. O nosso mesmo sistema educacional, público, privado, já reflete a inviabilidade de uma educação de cidadania única. Já reflete essa realidade. Não há como construir uma cidadania única. Nós que chegam aqui de ônibus das favelas, das vilas, e voltam para casa com fome, e os que estão aqui à direita na escola privada. Esta é a escola privada e a escola pública são parte da escola. Então, não esqueçamos dessa realidade cruel, injusta, que temos que enfrentar. O segundo ponto que eu gostaria de colocar. Mas será que não precisamos de politizar o campo da educação? Olha a pergunta que eu estou colocando. Rede pedagógica. Com que olhar político afirmar uma rede pedagógica que luta pela cidadania na escola, nas cidades, nos campos, nas periferias, indígenas, negras, quilombolas? Com que olhar? Esta seria a questão que eu quero discutir. Vocês sabem como estamos ainda não superamos o que eu tenho chamado a destruição do Estado de Direitos e a imposição de um Estado de mercado, de um Estado de capital, de um Estado do agronegócio. Acho que nós, educadoras e educadores, deveríamos olhar mais para o Estado. Quem define a cidadania plena, negada, é o Estado. Então, não é suficiente dizer eu quero a cidadania plena para todos, mas o Estado quer? E as forças do Estado querem? E as políticas de nosso Estado, do capital, do agronegócio, querem? Esta tem que ser uma pergunta fundamental. Eu insisto, educadoras e educadores, politicemos nossa docência, politicemos nossas pedagogias, politicemos também a construção da cidadania, porque todos lutamos. Então, este seria o núcleo central de minha fala. Como politizar o campo da educação? Aprender com os oprimidos, aprender com as vidas resistentes. Vocês lembram? Eu escrevi este livro, Vidas Resistentes. Não, antes do que esse. Primeiro este. Em 19, eu escrevi este livro, Vidas Resistentes. Exigências, respostas éticas da educação e da docência. E eu coloquei na capa, meu filho que faz as capas, coloquei aqui um bordado das bordadeiras do norte de Minas, da Ângela Diniz Drummond, em que uma mulher negra com olhos de peixe segura seu filho negro, como dizendo, meu filho, minha filha, enquanto tua mãe viver, tua vida será resistente. Tua vida não será ameaçada. Essa que é a questão que nós temos que colocar. Como que as mulheres mais de tantos milhões de infâncias e adolescências que chegam em nossa escola, como que elas lutam por vida de seus filhos? Como que elas lutam pelo que é mais importante, o primeiro valor humano, a vida? Essa me parece a grande questão que nós teríamos que colocar-nos. Veja aqui na contracapa deste livro, Vidas Ameaçadas,
Na capa, a mulher mãe prometendo, minha filha, meu filho, negro, em vida ameaçada, enquanto eu viver, tua vida estará segura. Mas aqui, na contracapa, meu filho que faz as capas colocou uma marcha de mulheres negras com uma pancarta cheia de fotografias, de rostos, de jovens, até crianças negros mortos por balas perdidas. Perdidas. É curioso que as balas perdidas gostam de negros. Não são perdidas. Toda bala tem direção. E estas mulheres mais, com elas teríamos que aprender, olha o que colocam aqui. Enquanto viver, luto. Mulheres negras em lutas contra o genocídio de seus filhos. É por aí que temos que aprender. Para mim, digo a vocês com toda sinceridade, as grandes educadoras, de nós educadores, terão que ser estas mulheres negras em vidas resistentes contra o genocídio de seus filhos, de suas filhas. É o que eu tentei neste livro que vocês têm aí, que vocês mostraram. É? Este livro, exato. Vidas resistentes. Reafirmando sua outra humanidade na história. E eu fiz questão, meu filho fez questão, que faz minhas capas, de perguntar-nos qual seria, em nossa história, os coletivos sociais, em vidas resistentes, reafirmando sua outra humanidade na história, e lembramos dos retirantes. E o filho do Portinari nos permitiu colocar essa pintura dos retirantes de Portinari. Essas são as vidas resistentes com que temos que aprender. Que luta, que foram expulsos de sua terra, sem terra, mas lutando, desenraizados de sua terra, mas caminhando, caminhando, caminhando à procura de outro lugar onde enraizar-se para se afirmar como humanos. Eu acho que essas são as grandes lições que nós tínhamos que ter, e essas são as grandes lições que tínhamos que aprender com essas vidas resistentes. Eu diria para vocês, não se trata de ser pessimistas, se trata de ser otimistas, mas com um realismo trágico. Está presente na nossa literatura mais trágica, na nossa música. Eu estava lendo a literatura de Cordel, a literatura de as músicas do norte, do nordeste, a toda essa literatura tão forte em que nos mostram como as resistências de nossa história têm sido as grandes matrizes de formação humana. Então, este seria, no meu entender, a forma de lutar pela cidadania plena para todos, sobretudo para os que não são nem considerados humanos, reconhecíveis como humanos. Vocês já devem ter um texto que eu tenho, já aí um texto antigo, mas que é muito interessante, que é, veja, um texto que está, olha, o texto é: o humano é viável, é educável. Esse texto vocês podem encontrar na revista da Uni Chapecó. Revista Uni em Educação, de Uni Chapecó, e aí encontra esse texto. Este é um ponto fundamental.
Lutamos pela educação de todos, mas será que todos foram considerados humanos? Esta é a tese fundamental deste meu livro. Educadoras e educadores, nós lutamos pela vida humana. Lutamos pelo direito a uma formação humana. Mas a pergunta que nos temos que colocar, será que desde a paideia, a diversidade de humanismos pedagógicos reconheceu todos como humanos? É interessante. Filósofos como Aristóteles, eles falam, os servos, naquela época existiam servos, e eram servos negros. Os que trabalham em trabalho servis nunca serão possíveis de ser educados como membros da polis. Isso está. Está na origem de nossa pedagogia. Já naquela época, quando falam pedagogia, forme na infância, pediatria, pedagogia que carregaremos a infância, forme desde a infância o futuro membro da polis. Mas a pergunta, quantos eram reconhecidos possíveis membros da polis? Se calcula que o máximo 10%. Os 90% não foram considerados até hoje como viáveis, como humanos, como educáveis, como membros da polis. Esta é a tese fundamental deste livro. Nós não temos um paradigma de humano único. Temos um paradigma de humano dual, abissal, sacrificial. Este paradigma de humano político, hegemônico, dual, sacrificial, foi apropriado pelo nós, afirmando-se sujeitos humanos plenos, sujeitos de conhecimento, sujeitos de capacidade de pensar racionalmente, sujeitos de poder, sujeitos de terra, sujeitos de cultivo, sujeitos de cultura. E os outros? Os outros foram decretados, como nos fala muito bem Aníbal Quijano, leiam Aníbal Quijano, ele nos fala, os outros, indígenas, negros, quilombolas, dos campos, das florestas, das periferias urbanas, decretados já na colonização, como em estado de natureza, não de humanidade, inviáveis para serem humanizados. Esta me parece uma questão muito séria que deveríamos colocar-nos e que eu coloco neste livro. Educadoras e educadores, quando falamos cidadania na escola, mas espera aí, quem são reconhecidos em nossa história como cidadãos? Mais ainda, quem são reconhecíveis em nossa história como humanos? Tá? Esta que é a grande questão. Se a função nossa é educar os humanos como cidadãos, temos que perguntar-nos, antes de perguntar-nos pela cidadania, é pela humanidade. Não há como formar cidadãos humanos de um governo humano, de direitos humanos, sem perguntar-nos. Mas eles são reconhecidos, reconhecíveis como humanos? Não são. Veja, quando temos o que nós temos cada dia, a notícia, na Bahia, no Rio, aí talvez até aí também, em todo lugar, a polícia matou 20, 30, 50. Assim porque eram criminosos, todos negros. Não sei se vocês viram quando foram mortos lá na favela da Maré. Não sei quantos mortos.
A televisão deu uma imagem que para mim é chocante. Mulheres negras das próprias favelas, ajudadas por filhos de 8, 9, 10 anos, limpando o sangue dos filhos mortos. Eu, como educador, me perguntei: será que essas crianças não perguntaram, mãe, este sangue de quê? É de teu irmão, meu filho, meu filho. Mas por que foi morto pela polícia? Porque disse que era criminoso. Meu irmão era criminoso. Meu irmão me queria muito. Meu irmão me ajudava. Meu irmão. Está entendendo? Que traumas! Eu pensei, imagina essas duas crianças, uma de 6, 7, 8, 9 anos, ajudando a mãe a limpar o sangue. Que trauma para a vida inteira devem ter de ver de limpar o sangue dos seus irmãos mortos como criminosos. E devem ter perguntado à mãe: mãe, é isso que nos espera? É isso que te espera, meu filho? Isto é terrível. E essas crianças vão à escola. E nós vamos dizer: criança feliz, feliz a cantar. Se você fizer um letramento na idade certa, se fizer um percurso, você será reconhecido cidadão, sujeito de direitos plenos. Por favor, sejamos realistas. Sejamos realistas. Eu insisto com vocês, estamos em tempos de um realismo trágico, não de uma utopia, utopia de um cidadão ou de uma utopia educativa, universal, igualitária. Não é por aí. Sabe por que isso é importante? Porque se nós não optamos por um realismo trágico e continuamos cultuando uma educação de promessas, de tudo, de que tudo é viável, todos pela educação, todos pela cidadania, todos, se nós não tivermos um realismo trágico, mas realista, não seremos capazes de entender as próprias infâncias, as mulheres mães que levam seus filhos cada dia na escola, sabendo que na escola é o lugar onde suas vidas podem ser protegidas. A função da escola, mais do que formar cidadãos, é garantir vidas. Aqui neste livro, este Vidas Resistentes, olha o primeiro capítulo que eu coloco. Resistências por vida, primeiro valor humano. Os coletivos, podemos colocar até as infâncias em vidas ameaçadas, respondem com vidas re-existentes. Vivências de vidas ameaçadas, vivências de vidas re-existentes. A politização da vida. O viver para essas infâncias, adolescências, já é político. Leiam isto. Eu escrevi isto aqui. O viver já é político. E o educar essas infâncias já é político. Porque educar crianças que se vivenciam em vidas politizadas, ameaçadas, é político. Aí não cabe sonhos, sonhos. Criança feliz, feliz a cantar. É. Esta seria a mensagem que me parece importante quando vocês estão discutindo a cidadania na escola. Mas que cidadania de infâncias em vidas ameaçadas? De adolescentes em vidas ameaçadas? Às vezes eu vou por aí e falo para jovens, para crianças, para educadoras e educadores, e sempre lá no fundo tem adolescentes e até jovens negros. Quando falo alguma destas coisas, eles gritam: parem de nos matar, porque somos negros. Quem resiste hoje em vidas resistentes não são apenas os movimentos sociais, são, sobretudo, os jovens, adolescentes, crianças. Uma coisa, vocês já devem ter lido, eu tenho aqui o Paulo Freire. Paulo Freire
era de um realismo assustador. No primeiro capítulo dele, aqui na página 26 de Vidas de Pedagogia do Oprimido, ele vai nos dizer que os oprimidos se perguntam, se interrogam por que somos desumanizados. Eles se fazem problemas a si mesmos de sua desumanização. Se indagam e as indagações os levam a novas perguntas. Eu acho isso de uma lucidez de Paulo. Veja quanto tanto agora se nos fala. Educação conscientizadora. Paulo não partia do suposto bancário de que os outros são contas vazias de consciência. Paulo não tinha essa visão. Aqui na página 59, ele vai dizer: o educador é quem educa, os educandos, os educados. O educador é quem sabe, os educandos que não sabem. O educador é o que pensa, os educandos não pensados. O educador diz a palavra, os educandos os que escutam docilmente. O educador é o que conscientiza. Os educandos, contas vazias de conscientização. Paulo Rubens. Eu tenho certeza de que vocês, neste tema tão forte que vocês colocaram, cidadania, eu acho que vocês não caem nessa visão bancária de pensar que as infâncias pobres das periferias, das águas, negras, indígenas, quilombolas, elas não têm consciência e você se propõe pedagogias conscientizadoras. Nós que temos consciência, porque somos intelectuais orgânicos, conscientes, vamos conscientizar os inconscientes, os pobres, os negros, os favelados. Espero que não. Espero que não. Tenho certeza. Muito bem, gostei que você já fez o sinal de que não. Parabéns a vocês. Paulo Freire vai nos dizer uma coisa. Ele, neste livro aqui, vocês podem ler isso depois, a ver onde que está, na página. No capítulo sétimo, na página 203, eu coloco que uma das formas de educar terá que ser superar a dialética hegemônica que nos acompanha nos diversos humanismos pedagógicos. Os pobres, os sem cidadania, os sem emprego, os negros, os indígenas, os quilombolas, os periféricos, em estado de inconsciência, em estado de opressão, e nós vamos humanizá-los, conscientizá-los. Essa tem sido a dialética. Essa tem sido a dialética. E essa é a dialética de quase todos os humanismos pedagógicos. O que eu proponho aqui, seguindo Paulo Freire, é uma outra dialética. Qual é essa outra dialética? Aqui no capítulo sétimo. Vidas, reconhecer os outros, vidas reexistentes, sujeitos de outra dialética. Que dialética? Desumanização, sim. Reexistências, consciência, humanização. Eles sujeitos, não contas vazias de consciência, de resistências, de humanização, e nós, anxiélos, com nossa consciência, com nossa humanização, não? E aqui coloco o que Paulo Freire, eu aprendi com Paulo Freire aqui nesta página, na página 29 e 30, Paulo Freire vai nos dizer: os oprimidos se fazem problema a eles mesmos. Olha,
Eles se fazem um problema se eles mesmos. Não esperam que você, eu, tantas educadoras e educadores, os façamos problema. Que faremos? Mas você é pobre. Ninguém sabe melhor o que é a pobreza do que quem a vive. Você é oprimido. Ninguém sabe melhor o que é ser oprimido do que eu, que sou oprimido e vivo, e minha mãe, e meu pai, e meus avós, e meus negros, e meus... Tem... Ou seja, os pobres, os oprimidos, assim, desde as infâncias, se fazem problema a eles mesmos. Se indagam. Esta é uma palavra forte. E respondem. Está aí na página 29. Os oprimidos sofrem as desumanizações como realidade histórica. Está aqui na página 30. Constatar essa preocupação implica, indiscutivelmente, reconhecer a desumanização não apenas como viabilidade ontológica, mas como realidade histórica. Quem melhor conhece a opressão como realidade histórica do que os negros, indígenas, quilombolas, das periferias urbanas, dos campos, das águas, em nossa história? Quando chegaram aqui, eu às vezes tenho colocado, quando chegaram aqui nas caravelas, e vocês lembram as caravelas dos colonizadores, espanhóis ou portugueses, e gritavam, terra vista! E na caravela tinha a coroa e a cruz. Eram os dois poderes que gritavam, terra vista! A coroa, para se apropriar das novas terras, e a coroa e a cruz para cristianizar os desumanos. Isto é terrível. E eu, quando alguém gritou, terra vista, esta terra é nossa, alguém deve ter cutucado o comandante da caravela e falado, comandante, tem gente atrás da moita, tem gente. Pelas leis daquela época, quem tinha direito à terra era aqueles que nela trabalhavam, habitavam, se cultivavam como humanos. Qual foi a resposta do comandante? Não são humanos. Isso é terrível. Até hoje. Não são humanos. Quando os indígenas lutam por repensar o marco temporal, custou tanto que a Suprema Corte falasse, tem direito, além da Constituição. Qual foi o dia seguinte? O agronegócio gritou, não tem direito. Nem tem direito às terras que eles já ocupavam, nem às terras que estão ocupando agora. Essas terras deles são inúteis, improdutivas. Deixa-nos ocupar essas terras dos indígenas, dos quilombolas, dos negros, e nós vamos tornar-las produtivas. Esta realidade, até hoje, 500 e tantos anos depois. Realismo trágico. Realismo trágico. O que eu coloco aqui? Os oprimidos sofrem as desumanizações como realidade histórica. Mas Paulo Freire, aqui na página 30, diz, veja, logo de que sofrem as desumanizações como realidade histórica, ele coloca. E também, e talvez sobretudo, olha Paulo, também e talvez sobretudo, a partir dessa dolorosa constatação que os homens, os oprimidos, se perguntam sobre a outra viabilidade, a de sua humanização. Percebe? Esta que é a dialética de Paulo Freire. Nós teríamos que reconhecer que eles se sabem não sujeitos de direitos cidadãos, mas é a partir dessa dolorosa constatação de não saber-se tratar reconhecidos humanos, cidadãos, que eles resistem e se perguntam sobre a outra viabilidade, a de sua humanização, a de seu direito à cidadania. É por aí que me parece que seria interessante vocês que estão trabalhando com esta ideia de cidadania e de humanidade. E Paulo vai mais longe. Diz, o problema de sua humanização
Esse é o problema central ineludível. Isto a mim me chama, isto a mim me. Digo, eu, educador, não gosto de ser professor. Professa, você professa saber. E outro escuta o que você professa para bem aprender. Isso é bancário. Eu prefiro falar em educador. Não educador, também bancário, que educa os que consideram não humanos, mas que os reconhece humanos. Nesta dialética de Paulo Freire. Que os reconhece conscientes das desumanizações que sofrem. Fazendo, olha o que Paulo diz, o problema de sua humanização, o seu problema central, assume caráter de preocupação ineludível. Me permitem uma coisa: o problema deles não é o problema da cidadania, é um problema muito mais radical. É o problema de sua humanização, de ser reconhecidos humanos. E ele coloca uma coisa aqui, uma nota. Diz: quem torna o problema de sua humanização um problema ineludível, central, os movimentos de rebelião, sobretudo de jovens, no mundo atual. Eu, quando li isso, digo: Paulo Freire, em 67, 68, já colocava isso. Imagina hoje. Hoje não temos só movimento de jovens de rebelião que colocam sua humanização como ineludível. Hoje temos aqui um movimento infantil, infanto-juvenil, infanto-adolescente, como sujeitos que se colocam no problema de sua humanização como infâncias humanas, como problema ineludível. Pedagogia. Sabe de onde chegam as grandes interrogações para a pedagogia? Da origem pedatria, pedagogia, que significa infância. De onde vem para a pediatria as grandes interrogações de escutar, de ver os sofrimentos de tantas infâncias desnutridas, doentes, mortas? E de onde vem para a pedagogia? De ver tantas infâncias, milhões de infâncias que chegam cada dia nos centros de educação infantil, famintas, que vão para comer, para viver, que só as mães sustentam, porque será a única forma de mantê-los vivos. Estas são as realidades que nós vivemos. Então, não só o movimento de rebelião dos jovens, eu diria aprender com o movimento de rebelião. Com as resistências, até incômodas, nas escolas das infâncias pobres. Vocês já lembram o que aconteceu não faz muito tempo? Lembram? Toda uma literatura, toda uma denúncia de que as infâncias pobres das escolas são violentas. Violentas contra colegas. Violentas até contra professoras e professores. Lembram? Isso faz um ano, já de pouco. Eu sempre pensei que realmente há resistência nas escolas. Mas essas resistências têm que ser politizadas. Quando infâncias chegam violentadas nas ruas, violentadas nos morros, violentadas nas. Chegam às escolas e resistem e são indisciplinados, a pergunta, a questão não é condená-los, é perguntar-nos por que que são indisciplinados. A que resistências ou por que resistem? Resistem talvez porque o irmão morreu, porque eles tiveram que limpar com a própria mãe o sangue de seu irmão morto pela polícia. Tudo isso, essa é a realidade, gente. Ou nós entendemos as infâncias outras, periféricas, das águas, das florestas, indígenas, negras, quilombolas, que sejam todos os dias nossas escolas públicas, das periferias, das águas, ou nós reconhecemos elas como vidas ameaçadas,
que lutam, que resistem, ou não adiantará falar em escola cidadã. Ok? Não adiantará. Esta seria. Eu, depois aqui Paulo Freire ainda coloca. Os oprimidos, depois de perguntar-se pela outra viabilidade de sua humanização, os oprimidos afirmam outro paradigma pedagógico: desumanização, conscientização, resistências, humanização. Os oprimidos, já desde as infâncias, colocam sua outra humanidade humana, sua outra infância humana na história, para a pedagogia. O que significaria isso para outra história da educação? O que significaria isso para outra história da cidadania? Enfim, é por aí que acho que já estou... Não, falta um pouquinho mais ainda. É por aí que eu tentei colocar, avançar em toda esta discussão. Eu queria, já para ir terminando esta parte, para depois termos o diálogo, queria colocar para vocês que eu escrevi alguns textos agora em que eu tento dizer, educadoras e educadores, politicemos a educação, politicemos-nos a docência, politicemos a escola. Como? Olhando para uma pergunta fundamental. Mas que Estado? Não que bases nacionais comuns. É muito bonito. Eu já trabalhei no MEC, já trabalhei, fui lá no CNPq, fui na Conselho Nacional de Educação. É muito bonito escrever base nacional, currículos por tal. É muito fácil isso. Mas a questão que estamos agora é outra. Os tempos da pandemia política, não só virótica, política, e política não só aqui, com o anterior, que não quero nem lembrar. Virótica e política, olha o que está acontecendo lá, na faixa de Gaza. Centenas de crianças, de negros, de indígenas, de mortos. Em nome de quê? Em nome de Deus, que nos deu essa terra para nós. E temos que ocupá-la matando a quem resistir. Isso é terrível. E o próprio Biden, governo democrático, mandou navios cheios de bombas e de guerras para matar. Isto é terrível. Não estamos em tempos de paz. Não estamos em tempos de promessas, de pela educação construir uma cidadania, uma humanidade menos desumana. Não estamos. Eu insisto como vocês, educadoras e educadores, ou somos realistas ou nos perdemos em sonhos, em promessas inúteis. E a forma de não cair em promessas inúteis é olhar para o Estado. Que Estado? Veja, quando os negros falam parem de nos matar porque somos negros, vidas negras importam, a pergunta deles é, mas quem nos mata? Quem acha que vidas negras não importam? Quem destrói e mata nossos irmãos? Quem? É o Estado. É o Estado do capital. É o Estado do agronegócio. Quem ocupa nossas terras e nos manda sem retirantes para... É o Estado do agronegócio. É o Estado do mercado, do capital. Eu tenho esse texto, que depois já acho que já mandei, ou vocês vão encontrar esse texto. Leiam com cuidado. Leiam com cuidado, por favor. Somos profissionais do Estado, do público. A cidadania não é uma vontade minha, sua, ou de todas as educadoras e educadores aí da rede pedagógica.
A cidadania depende do Estado. O dono da cidade sou eu. Hã? Você que é o dono da cidade? O dono da minha cidadania sou eu. Ah, é? Nós temos que politizar mais nossas concepções pedagógicas. Olhando para onde? Para o Estado. Os negros, quando lutam, quando gritam, parem de nos matar, eles já sabem quem os mata. É o Estado, são as forças do capital, são as forças da polícia do capital. Tem um livro que vocês devem conhecer muito bem, que é Man Vive, o Necropoder. O necropoder. Não é como falava lá, o bio poder. O poder sobre a vida. Mas o poder sobre as vidas negras é necropoder. E isso que se nós vemos, isso que está exposto aí, e isso que estava colocando para vocês, que estava aqui, estas mulheres negras, que elas gritam? Enquanto viver, luto, luto de luta e luto de morte. De quem? De meus filhos, mortos pelo necropoder. Isto acontece a toda hora nas escolas. Toda hora. E uma coisa que me chama muito a atenção. Até onde nós reforçamos isso com nossas pedagogias? Com nossas pedagogias de reprovação. Quando eu fui secretário aqui em Belo Horizonte, em 95, 96, 97, nós acabamos com a reprovação. Aí os professores, mas como que eu vou ser professor se não tenho autoridade para reprovar? Será que a nossa autoridade pedagógica precisa da reprovação para ser autoridade? Eu lembro que quando criamos os tempos da vida, em vez de séries, os ciclos da vida, primeiro ciclo da primeira infância, de 0 a 3, segundo ciclo da infância, de 3 a 6. Terceiro ciclo da infância, de 6 a 9. Primeiro ciclo da pré-adolescência. Segundo ciclo da adolescência. Eu lembro quando nós começamos a organizar as classes, as aulas, respeitando os tempos humanos. Eu lembro que vamos colocar aqui os de 6 anos. No primeiro ano do ciclo do terceiro tempo da infância, 6 anos. E tinha lá, sei lá, 40 mil, digo, mas não é possível. Se em cada ciclo tem 40 mil, nossa rede tem 1 milhão. E um professor, uma professora me falou, Arroyo, não esqueça. Esqueça o quê? No primeiro ano, não estão só as crianças de 6, 7 anos. Estão os reprovados, com 10, 11, 9 anos. E que história é essa? Acabou a reprovação. Mas como não vamos reprovar se eles não têm cabeça para as letras? Se eles não têm ética para ser bem comportados? A reprovação é uma forma de condenação racista. Peguem as estatísticas. Quem são os reprovados em nossa história? Até o ano passado, aí, na Escola Cidadã. Quem são os reprovados são os negros, são os pobres, são os favelados, são os quilombolas. As nossas reprovações não são só pedagógicas, são racistas. Racistas. Isto é muito sério. É muito sério. Ou nós avançamos para libertar-nos dessas lógicas de necropoderes racistas, sexistas, machistas, classistas, ou não adianta falar em escola cidadã. Ok? Eu tenho certeza
que vocês devem ter tido durante todos estes dias, momentos de tensões, é lógico, sim. A pedagogia é uma função muito tensa, muito tensa. Vou contar uma história que me aconteceu com uma professora, faz poucos dias. Disse: Arroyo, eu preparo bem minha aula, dou aula para a segunda série, preparo tudo. Eu chego, todo mundo quieto, todo mundo sentado, quietinho, no seu pupitre, na sua sentada, todo mundo com a caneta na mão, com o lápis, com isso. Eu vou ditando, e vocês vão, tá, ok? Tudo, eu preparo toda a minha aula direitinho. Mas tinha dois ou três meninos que não ficavam quietos. E se levantavam, e mexiam com o outro. E aí eu já fiquei irritado, e olhando para um desses meninos, falei: Você não percebe que você é um problema para mim e para todos os colegas? Arroyo, o menino se levantou e me olhou com um olhar forte, dizendo: Eu sei, professora, que sou um problema. E sei por que sou um problema. Sou um problema na rua, na favela. Sou um problema para a polícia na rua. Sou um problema até para vocês aqui na escola. E sei por quê. Porque sou negro. E o que foi? Arroyo, eu saí chorando da aula. Nunca tinha recebido uma lição tão forte porque sou negro. Isto é, não dessa professora, isto é de você sabe. Que cidadania negra? Que cidadania indígena? Que cidadania periférica? Que cidadania das meninas? Que cidadania? Enfim, vou parar por aqui porque acho que já estou quase uma hora falando. Muito obrigado a vocês, parabéns. Mas eu quero continuar dialogando com vocês, tá? Quero continuar dialogando. Certo, professor. Certo. Pessoal, estamos aqui com o professor Miguel Arroyo, ele que é uma grande referência da educação na contemporaneidade, professor da Universidade Federal de Minas Gerais, ele que tem doutorado em educação na melhor universidade do mundo, que é a Universidade de Stanford. Eu até queria lhe pedir, professor, para falar um pouquinho sobre a sua experiência em Stanford. Olha, essa experiência de Stanford foi muito interessante. Por quê? Porque isso foi em 74. Eu era professor, estava terminando, terminei meu mestrado. Aqui eu fiz o mestrado em si. Eu me formei lá na Complutense de Madrid em filosofia. Tive como professor o autor que vocês devem conhecer. La Rebelión de las Masas, de Ortega y Gasset. Eu fui aluno dele. E vim para cá, para ser professor, para ser tudo que era tal. E vinha fugindo de uma ditadura. Quando eu estava com 2 anos e meio, meu pai me foi roubado para pegar um fuzil e trocar a enxada, trocar a foice como labrador, sou filho de camponeses, de labrador, e ele teve que ir para colocar o braço para lutar. Eu vi meu pai chegando 3 vezes ferido, mas não morreu. Mas na escola do campo onde eu isso, mais da metade e muitos primos meus eram filhos órfãos de pais mortos na guerra. Eu vivia a ditadura. E quando cheguei aqui pensando que aqui era um país de democracia, em 60, em 64, a ditadura. E aí eu percebi que com a filosofia só não era capaz de entender o Estado, de entender o poder. Aí que eu fiz ciência política. Por isso que essa minha fala marca, mostra essa minha formação em ciência política. Tá? Aí que eu percebi como que o poder é terrível. E sobretudo o necropoder é terrível. Terrível. Não só de Franco, de Salazar, de Mussolini, de Hitler, mas o necropoder aqui nosso e também na Argentina e também. E quando fui a Stanford para fazer
o PhD, que se chama, doutorado. Quem que encontrei lá? Eu encontrei lá argentinos, chilenos, todos os que estávamos sobre as ditaduras latino-americanas. Criaram um programa específico para nós trabalhar e entender politicamente as ditaduras latino-americanas. E eu fiz esse doutorado lá. Tá? Fiz esse doutorado lá e foi muito interessante. E no, caiu nas minhas mãos um livro que eu recomendo a vocês, do Thompson. Do Thompson. Sabe? A construção da classe operária inglesa. Tem um outro livro muito interessante, o Thompson, que é Luta de Classes em Classes, as lutas dos camponeses. Tá? Aí eu resolvi fazer meu doutorado com uma pergunta, olha que coragem. Será que nós deveríamos também reconstruir a história da construção de nossa classe operária? Quando, depois de séculos de escravatura, os trabalhadores conseguem libertar-se da escravatura, mas será que eles foram reconhecidos trabalhadores? Com valores de trabalhadores? E essa foi minha tese. Como que as lideranças, sobretudo mineiras, mas não só mineiras, no início pensaram, vamos educar os ex-escravos sem valores de trabalho para os valores do trabalho assalariado. E chegaram à conclusão de que era inviável educar os negros, favelados, indígenas, quilombolas, para os valores do trabalho. Era preferível importar trabalhadores feitos, inclusive, para branquear nossos trabalhadores. Essa foi minha tese. Ah, muito legal, gente. Olha, nós vamos fazer agora uma pausa para o professor tomar uma água 5 minutos. Enquanto Ok. isso, a Érica vai mostrar aqui o livro dele, esse livro maravilhoso, falar um pouquinho. Vamos sortear 10 livros do professor Miguel Arroio, que é um dos finalistas do Prêmio Jabuti. E esses 10 livros serão Está no entregues na sua quinto, casa. agora já está. Eu estou no quinto, nos cinco últimos. Olha só, gente, olha, são 5 finalistas e esse livro do professor Miguel Arroio, com essa capa maravilhosa, com o Portinari aqui, olha, essa imagem bem bonita, né? Esse É. livro aqui, nós vamos sortear 10 exemplares dele, 10 exemplares autografados pelo professor Miguel Arroio. A Érica vai mostrar o livro e vai explicar como que você participa do sorteio. Além disso, a editora Vozes gentilmente concedeu esses exemplares para vocês. Certamente, o interesse da editora seria distribuir esse livro para todo mundo, mas não é possível. Então, mandou essa amostra de 10 exemplares autografados, né? Mas a editora também disponibilizou um cupom de 40% de desconto apenas para vocês que estão inscritos na formação. É exclusivo para vocês. Nós estamos disponibilizando este cupom lá na plataforma. É só logar que você vai ter acesso a esse desconto de 40% em qualquer dos livros do professor Miguel Arroio. Gente, o Miguel Arroio realmente é chato falar bem da pessoa assim diante dela, né? Mas a gente tem que falar o que é. Uma das grandes referências aqui, né? É um professor, né, com uma visão internacional, global, uma formação a mais sólida possível, e tem uma consciência que é inerente ao educador. Nós aprendemos muito aqui com ele, vamos aprender muito mais ainda nesta noite, né? E certamente ele vai voltar mais vezes para ajudar a energizar essa comunidade, a rede pedagógica. A rede pedagógica,
que tem mais de 2 milhões e 800 mil educadores Ótimo. No Ótimo. Instagram. No Facebook, mais de 2 milhões e 100 mil. Somos milhões e estamos fazendo esse processo, vou dizer aqui, subversivo e revolucionário aqui na linguagem. Isso que queria destacar com vocês. Vocês veem como que nós estamos construindo outra cidadania resistente. Você, tudo isso que você está falando, de tantos milhares de... Essa é a cidadania resistente que nós temos que valorizar e que temos que apoiar, tá bom? Ah, muito bem. Então, professor, 5 minutinhos, pode tomar sua água, nós vamos desligar aqui a sua imagem. E às 8h10, nós voltamos aqui, então, para as perguntas. Vamos dialogar aqui sobre essas ideias que você suscitou e sobre outras mais que são relevantes à construção da cidadania com todas as letras e com um C maiúsculo. Tudo bem, professor? Vamos aí. Vamos lá. Obrigado. Obrigado. Olá, pessoal, eu estou de volta aqui com vocês. Eu estava participando ali no chat, observando os comentários de vocês e, assim, extasiada com as palavras do educador Miguel Arroyo. Gente, quando eu soube que ele tinha aceitado o nosso convite para participar da 17ª Semana Rede Pedagógica, eu fiquei bastante nervosa. Falei, nossa, eu nem acredito que ele aceitou o nosso convite, gente, porque não é todo dia que a gente consegue estar tão próximo, né, a uma pessoa que é de fato referência em educação. Eu, como educadora, né, já li muitos textos do professor e agora a gente está aqui conversando, olha, com essa proximidade que só a tecnologia pode nos oferecer. E você que está aí acompanhando, que faz parte da rede pedagógica, sinta-se também privilegiado e privilegiada por participar de uma formação que traz para você não apenas o desenvolvimento profissional, que a gente tem que buscar o tempo todo, mas também desenvolvimento como pessoa, né? O educador, ele deve estar sempre se desenvolvendo e evoluindo também como pessoa, como ser humano. Só assim é que a sua prática pedagógica pode, de fato, ser diferenciada. Mais uma vez, mostrando aqui para vocês o livro do professor Vidas Resistentes. Eu fiquei muito contente quando eu vi, quando chegou aqui no estúdio da Rede Pedagógica, essa capa, né? Logo identifiquei aqui essa representação de Portinari. Recentemente, eu vi um museólogo fazendo uma apresentação dessa tela, né, e achei muito interessante. Eu vou até procurar esse videozinho, colocar lá na plataforma para que vocês possam assistir também, entender aqui o contexto dessa ilustração, que tem tudo a ver com a obra, né, do professor. Olha, gente, aqui atrás no livro tem uma sinopsezinha, eu vou ler para vocês. Ó. Reconhecendo vidas ameaçadas, nos interrogamos por que exigências para a educação e para a docência. Reconhecendo vidas resistentes, somos obrigados, como docentes, educadoras, educadores, a nos perguntar que exigências políticas, éticas, pedagógicas para a nossa humana docência de educandas, educandos que chegam à escola, à EJA, às universidades, em ações afirmativas, em movimentos sociais, em vidas reexistentes, reafirmando sua outra humanidade, em outra história. Reconhecer com Paulo Freire que os oprimidos, resistindo por liberdade, exigem ser reconhecidos sujeitos de pedagogias de oprimidos reexistentes. Então, é a sinopsezinha que vocês encontram aqui na quarta capa do livro, tá? Da editora Vozes. E como o Edivaldo disse, nós vamos sortear
10 exemplares autografados pelo educador que, gentilmente, a editora Vozes enviou aqui para a rede pedagógica. Para participar, você precisa curtir todos os posts de divulgação da nossa formação, deixar lá o seu coraçãozinho, o seu like e comentar no post marcando um amigo. Quanto mais você comentar, mais chances você terá de ganhar. Lembrando que aqueles que forem sorteados só terão direito a receber o livro, o frete vai ser por conta, tá? Da rede pedagógica, se tiverem curtido e comentado em todos esses posts de divulgação. Para que fique fácil você encontrar que posts são esses, todos eles estão referenciados lá no site da Rede Pedagógica, redepedagogica.com.br/sorteios, ou lá na trilha de aprendizagem, lá na plataforma, no nosso ambiente AVA, né? Ambiente Virtual de Aprendizagem, você encontra a lista completa com todos os links para você clicar e acessar os posts de divulgação, onde você deve curtir e comentar, marcando os seus amigos, marcando os seus contatos. Lembrando que a 17ª Semana Rede Pedagógica tem o apoio da Fundação Roberto Marinho e é 100% gratuita, com certificado gratuito também. Aqui na Rede Pedagógica não tem pegadinha, não tem enganação, você pode confiar. O curso é gratuito, sim, e você pode concluir essa formação gratuitamente, emitir o seu certificado até o dia 27 de agosto. E se você tiver qualquer dificuldade para se inscrever ou para acessar esses conteúdos, ou ainda para emitir o seu certificado, é só entrar em contato com a Rede Pedagógica pelos nossos canais de atendimento, no Instagram ou no WhatsApp, ou também por e-mail. A gente está aqui para te ajudar. Para nós é uma honra fazer parte da sua história e da sua formação continuada, professor. Olá, pessoal. Vamos voltar aqui, então, com as perguntas, a parte mais dialógica aqui com o professor Miguel Arroio, ele que é da Universidade Federal de Minas Gerais. Eu tive até o privilégio de estudar na UFMG, fiz lá Comunicação Social e Direito. É uma faculdade realmente de excelência. E o professor estudou também em Stanford, aí não é realmente um nível muito alto, né? E nos contou aqui sobre essa experiência. Eu vou falar professor Miguel Arroio, mas quando eu falar professor, vocês leiam educador, tá? Porque ele é mais do que professor. Miguel Arroio, eu queria que você começasse falando aqui para a gente sobre o Ortega y Gasset. Gente, o Ortega y Gasset é um... Sobre? Ortega y Gasset, que foi o seu professor. Gente, o Ortega y Gasset é uma das maiores referências em direitos humanos do século XX. É um professor conhecido no globo todo, ele é muito influente. E olha só o privilégio do professor Miguel Arroio, foi aluno de Ortega y Gasset. Fala um pouquinho para a gente sobre essa experiência de ser aluno de Ortega y Gasset, professor Miguel. Veja, Ortega y Gasset, como Unamuno e outros educadores, eles resistiram a ditadura de Franco. Resistiram e en ese resistir é que eles tiveram que redefinir até a sua visão epistemológica. Este é um ponto muito interessante. Nas universidades existem resistências. Você já estudou aqui, que estou direito e tal. Há resistências nas universidades. Há resistência nos cursos de pedagogia. E nós teríamos que estudar um pouco mais essas resistências. Resistências, sobretudo, de natureza epistemológica. Tá? Em que sentido? A área do conhecimento, ela tem duas opções. Ou legitimar
o poder ou denunciar o poder. Tá? O que que Ortega y Gasset, eu aprendi com ele, e com Unamuno, e com todas as... Julián Marías, o que eu aprendi é que em tempos de ditadura tão brutal como era a ditadura de Franco, eu lembro quantas vezes nós saíamos para fazer manifestações o dia 1º de maio e éramos recebidos com a polícia, jatos d'água, morria gente. Lembro quando eu estava estudando lá, morreram 3 estudantes. Aqui morreram quantos? Então, isso nos deve levar a uma pergunta radical. Diante de tantas vidas ameaçadas, diante de tantos que morrem aqui, vítima de balas perdidas e não perdidas, de fome, criminosos, diante, qual vai ser nossa postura intelectual? A nossa postura intelectual pode ser estar do lado dos matadores ou estar do lado dos resistentes. O que eu aprendi com Ortega y Gasset é que ele estava do lado da rebelião das massas. Sempre na história teve rebelião das massas. E isso falamos muito pouco aqui. Aqui nós ainda não temos uma história. Eu estava escrevendo um texto sobre como que foi terrível a ditadura, não só aqui a ditadura aqui na Argentina, todos, mas a própria ditadura da ocupação, da expropiação das terras, dos territórios e da destruição de suas culturas, dos povos indígenas, dos povos negros, dos povos quilombos, até hoje. Essa dimensão tão cruel de nossa história colonial, quem está colocando muito isso, são, e isso temos que ler mais, são Aníbal Quijano e todos os grandes trabalhadores, escritores, historiadores, que são da rebelião das massas nossas, da rebelião dos negros, da rebelião dos indígenas, da rebelião, por exemplo, que pouco sabemos sobre Zumbi e os quilombolas, que pouco sabemos. Ainda nós colocamos o dia que a princesita Isabel foi aquela que se dignou acabar com a escravatura. Mas que história é essa? Temos que fazer uma revisão radical da história que contamos. A história que contamos na base nacional comum, nos cursos de história, não é a história real. Nessa história, os negros, quilombolas, indígenas, não se reconhecem. E a outra história, onde eles se reconhecem e sabem que a história, despropriados de suas terras, expropriados de seus cultivos, expropriados de suas culturas, expropriados de suas tradições, de seus valores, de suas identidades, isso não se conta. É sério? Isso está... nós falamos da cidadania. Cidadania, cuidado com essa palavra cidadania. Essa palavra oculta mais do que revela. Quem foram reconhecidos em nossa história cidadãos? Quem? Será que fazendo percursos de letramento na idade certa vão ser reconhecidos cidadãos? Que utopia é essa? Eles sabem que não. Então, isto teríamos que de trabalhar mais. E isso não foi só com Ortega y Gasset, com Julián Marías, com Unamuno, não foi. Isso aconteceu também com Gramsci, aconteceu com tantos historiadores, entende? Isso teríamos que que escreveu coisas depois de ter sofrido no campo de concentração. Aquilo que escreveu, isto é o homem. Aquilo. Aprender com
também aquele que morreu fugindo da ditadura, quando tentava passar de França para Espanha para pegar um avião para ir, que seja. Essas histórias são muito fortes, que pouco sabemos delas. Tá? Que pouco sabemos. Walter Benjamin, estou me referindo. Walter Benjamin, para mim, é um dos autores que mais radicaliza a condição humana. Tá? Ele e aquele outro, como se chama, agora me fugiu o nome, que também se pergunta, isto é um nome? Tá? O que foi, durante muito tempo, esteve na, para ser morto lá na, e conseguiu sair vivo. Tá? Então, ou seja, todas essas realidades, porque essas ditaduras continuam, continuam hoje. Veja a ditadura hoje que está acontecendo, matando crianças na faixa de Gaza. Isso é terrível. 40, 50 mil e morrem. Ou a terrível de tantas infâncias que vão tentando fugir da miséria, da fome, a que são condenadas pela exploração ainda das grandes impérios coloniais, e fogem, chegando ao Mediterrâneo. Hoje o Mediterrâneo é o cemitério de milhões de infâncias que lutam pela vida. Isto é terrível. E não les deixam entrar, e matam, e preferem... Ou seja, isto é realidade. Então, estamos num momento não de cidadania. Não estamos num momento de um Estado cidadão, de um Estado de direitos. Vocês sabem que eu entreguei para vocês esses três textos que eu escrevi. O primeiro, o desmonte do Estado de direitos, o desmonte dos direitos humanos. E outro que vai ser publicado pela Carlos Chagas, que é a imposição do Estado do capital e do Estado do mercado e do Estado do agronegócio. E depois o outro, que também eu coloquei, a reconstrução do Estado de direitos, mas que gestão da educação que está na PAE, já publicado. Enfim, tudo isso, veja que o que eu insisto muito, o Estado, a palavra Estado aparece em todos os textos. Estado. Não estamos em tempos de todos, até o Estado, até o agronegócio, todos pela educação. Isso é uma ingenuidade assustadora, politicamente assustador. Então, nem estamos em tempos de reconhecimento da cidadania de todos. Não estamos. O nosso Estado não é um Estado de cidadania, mas é um Estado de negação dos direitos mais elementares do cidadão. Então, isso é fundamental. Então, a pergunta, se vocês colocam a luta pela cidadania, mas que cidadania é possível num Estado que nega os direitos do cidadão e os direitos humanos? Quando se negam os direitos humanos, os direitos da cidadania são negados. São impossíveis. Então, seria por aí. Então, tá bom. Muito bem, professor. Gente, estamos aqui com Miguel Arroio, ele que é professor na Universidade Federal de Minas Gerais. Professor, eu queria pensar alguns termos fundamentais que você usou na sua exposição, começando pelo resistência. Eu trouxe aqui esse livro aqui para mostrar para vocês, pessoal, vocês que estão acompanhando, né? Esse livro aqui, Leviatã, do Thomas Hobbes. E o Thomas Hobbes, né, o professor, ele é mestre em ciência política, conhece muito o Thomas Hobbes, ele que fala, que teoriza o estado de natureza. E o professor Miguel Arroio até citou o estado de natureza, que seria o quê? O caos. Não tem regra, é a lei do mais forte. Não tem direito, não tem cidadania. Basicamente, o artifício que o Thomas Hobbes fez foi o seguinte: vamos imaginar que não existe cidadania. Todo mundo faz o que quiser e pronto. O que vai acontecer? Gente, vai acontecer o seguinte: a universalização do risco, o risco de morte violenta. As pessoas vão se matar,
Mas não vão se matar de forma pacífica, não. É cortar a cabeça. É igual se faz no tráfico, nos morros do Rio de Janeiro, na faixa de Gaza. É aquela morte mais cruel que vocês pensarem. Então, um mundo sem cidadania é este mundo onde prevalece a violência. A violência no seu estado mais puro, que é o que o professor falou aqui do necropoder. E aqui nesse livro, olha só, tão antigo, o próprio Hobbes fala de ius resistentiae, que é o direito de resistir. Não é mesmo, professor? Eu queria comentar, oh, que bom que você trouxe isso. Agora veja, aí o Leviatã, ele critica o Estado que não tem regras. Mas não se pergunta se o Estado do capital seria capaz de ter regras. O Estado do capital tem regras. O Estado do tem regras. O Estado agora o negócio tem regras. É porque o Leviatã, ele diz, ele no fundo está dizendo, tenhamos um Estado de regras. Essa que era, o terrível tem sido que esse Estado de regras que o Leviatã já sugeria, são regras para quem? A favor de quem? O Estado, o capital, o mercado tem regras. Mas são regras para quem? Para os donos do mercado. O agronegócio tem regras e quer que todo mundo se adapte a essas regras, que é a exploração da terra, não para dar comida aos famintos. Quando Lula fala comida para os 40 milhões de famintos, o Estado do mercado diz, que história é essa? É mais rendoso plantar soja para vender do que plantar comida para comer. Está entendendo? São outras regras. Isto, eu acho que não estamos no estado do Leviatã. Estamos no estado de regras para favorecer, para privilegiar a quem? Os donos do poder, os donos da terra, os donos do capital. Tá? Isso temos que ter clareza. Não estamos no estado do Leviatã, no meu entender. Estamos num estado que já avançou muito. Os donos do poder, do Faoro, Faoro, gosto muito dele, do Faoro, conheci ele e li muito na minha formação política. Os donos do poder, e os donos do poder definem as regras do poder. Agora, o que ele ainda não colocou com a radicalidade que vivemos depois, que os donos do poder são o agronegócio. Os donos do poder não são só os militares, a polícia. Os donos do poder, formação do patrimônio. Levanta um pouco. Levanta. Não para, é outro. Isso. Do patrimônio. Patronato. Patronato no sentido de donos, de patrões. Tá? Esse é muito interessante. Esse livro é muito interessante. Muito interessante. É por aí. Tá bom? Eu estou ouvindo. Eu trouxe mais um livro aqui, professor. Esse livro aqui é o segundo tratado sobre o governo, de John Locke. É um dos livros fundamentais sobre a genética da cidadania. E nesse livro aqui, segundo o John Locke, os direitos fundamentais, o suprassumo dos direitos, seriam três. O direito à vida, o direito à liberdade e o direito aos bens, às posses. E nesse livro aqui tem uma coisa bem interessante, porque ao ler esse livro, nós percebemos que o conceito de vida que está nesse livro não é vida biológica. É um conceito de vida que se aproxima, professor, do conceito de vida que aparece na sua obra, aqui nesse livro, por exemplo, de vidas pré-existentes. Eu gostaria que você, professor, formulasse um pouco melhor o que, que seria vida no contexto da educação e da pedagogia. Olha,
Eu acho que eu iria um pouco além do Locke, tá? A vida biológica é fundamental. Não é só a vida espiritual, a capacidade de pensar, a liberdade para me comunicar, a liberdade para. É a vida, eu insisto muito nesse livro, as condições materiais, sociais de vida. A Ben Habibi, que é uma autora muito interessante, ela diz: não há direito à vida sem direito às condições materiais, sociais de vida humana. O que é que é negado? Se diz: todo mundo tem direito à vida. Dona Maria, empregada doméstica. Agora mesmo, se vamos, descemos aí na rua, vamos encontrar mulheres em cima de papelões, segurando dois filhos, esquentando. Tem direito à vida? Que vida é essa? Isso não é vida. O problema nosso é que o direito à vida, que sempre foi colocado, até que, como você coloca, como direito primeiro, mas é a vida biológica, sim, senhor. A vida materialmente biológica, sim, senhor. Não é só a vida do espírito, a vida de poder sonhar, a vida de poder amar, a vida de poder ler, a vida de poder contemplar. É a vida biológica, não a vida sem vida biológica. Tá? Eu tenho no livro, que vocês devem conhecer também, Passageiros da Noite, eu coloquei um texto. O último texto, coloquei o direito a vidas, a corpos, a humanidades corpóreas totais. Ou seja, a ideia é que nós não somos aquela dicotomia corpo e espírito. Normalmente, esses autores, quando falam do direito à vida, é a vida do espírito. A vida de pensar, a vida política, que é considerada a vida do espírito também. Mas o que é terrível é que eles não dão importância ao corpo. Os corpos não são considerados como humanos. O que é considerado como humano é o espírito. Atreve-te a pensar e serás, como nos fala no humanismo. Atreve-te a pensar e serás. E se não, como? Pensa e quem sabe se você será. Apesar de comer. E se eu sou ameaçado pela bala perdida? Pensa aí, talvez você. Mas que história é essa? Entende? Eu acho que a educação tem que dar mais centralidade à vida. E o que eu coloco neste livro, Vidas Resistentes no Direito por Vida. Leia aqui na. A ver onde que está isto aqui. Não sei agora onde. Ah, aqui. Vidas resistentes a ser decretadas com deficiência de humanidade. Depois, resistentes decretadas não sendo humanos. Isto que. Mas não ficou só isso. Dizer que sejam reconhecidos como humanos. Porque não serão reconhecidos como cidadãos se não foram reconhecidos como humanos. Resistentes às opressões desumanizantes. A destruição das condições de produção da vida, matriz de desumanização. Está aqui na página 67. Resistentes por condições sociais materiais de vida, página 72. Eu insisto muito nesses pontos, porque acho que aí que eu. Espera, a ver onde está. Resistentes por condições materiais de vida humana. Por condições materiais humanizantes. E eu vou colocar, acho que está aqui quando coloco a Ben Habibi, tá? Resistem à expropriação, escravização do trabalho cruel, matriz de desumanização. Resistem à expropriação de suas terras, território cruel, matriz de desumanização. Está entendendo? Essas são as grandes resistências. Eles não resistem só, veja. Judith Butler, aqui nos lembra, não há vida sem condições materiais de vida. Judith Butler, eu tinha falado bem, aqui,
no livro de 2005. Ela diz expressamente isso. O que é uma vida para as operações seletivas do poder que produzem vidas tão não vivíveis? Judith Butler acrescenta: não há vida sem as condições de vida que sustentam a vida, e essas condições são predominantemente sociais, reproduções e mantenedoras. Isto me parece muito importante. Muito importante. Veja, de tal maneira que uma coisa que é interessante constatar: por que as mulheres lutaram já na década de 70 pelas creches? Que mulheres lutaram pelas creches? As mulheres pobres, empregadas domésticas, trabalhadoras, que tinham que trabalhar para completar o salário minguado até o desemprego dos maridos. Mas a pergunta, se eu cuidava de meus filhos, e naquela época eram muitos filhos, minha mãe teve 6 filhos, minha avó teve 10 filhos, entende? Eram muitos filhos, a pergunta, mas onde que vou deixar meus filhos? Quem vai cuidar da vida deles? Quem vai cuidar do alimento deles? Quem vai cuidar do carinho? Quem vai cuidar da ternura? Quem vai cuidar da vida? Aí que elas lutam por creches. É curioso, quando em 75, em 95 eu fui secretário municipal de Educação em Belo Horizonte, se chegava na escola com 7 anos. Lembram? Você talvez também. E os de 6, e os de 5, e os de 4, e os de 3, e os de 2, e os de 1, e os de 3 meses. Ficaban con la vecina, ficaban con la avó, ficaban en la rúa, ficaban... Ahí las mujeres más fueron las que tuvieron la grande sensibilidad de decir: meu filho no tendrá vida humana si no tiver condiciones sociales, materiales de vida humana. ¿Dónde? Estado abre creches, abre centros de guarderías, abre... ¿Están entendiendo? Mas no son creches para letramentos na idade certa, essas besteiras, preletramentos, com 6, 3 anos já preletrado, 4 anos preletrado, que besteira. Comida, comida, vida. Eu visitava muito, nós criamos aqui em Belo Horizonte, quando fui secretário, muitos centros de educação infantil. Eu ia lá e abríamos às 6 horas da manhã. E eu ia lá e via chegando aquelas mulheres negras mais amamentando seus filhos e entregando seus filhos para a educadora. E no chão, lá em esteiras, em colchões, centenas de crianças. E a comida pronta para eles. Esta é a realidade. Esta que é a educação. Esta que é a educação cidadã. Educação humana. A quantidade de crianças famintas nas ruas. No outro dia, eu passei aí na rua de manhã e uma senhora da classe média alta, levando seus filhos aqui ao Sacré-Cœur de Marie, ao Santo Antônio, a não sei onde. E as crianças ali, em torno, embaixo do prédio, tinha 2 mulheres com 2 filhos, cada uma. No meio, em cima de uns... E as crianças ficavam olhando, aquelas crianças brancas indo para a escolinha chique, olhando, olhando, e a mãe, vamos, vamos. E eu tive coragem de perguntar. Parece que estão assustadas seus filhos, hein? Terão que se acostumar. Olha a resposta que me deu aquela mulher. Terão que se acostumar. Essa pobreza, essa miséria de crianças igual a elas, morrendo na rua, famintas, isso é normal, terão que se acostumar. Essa é a resposta que ela me deu. Terrível, não é verdade? Terrível. E estava levando numa escola privada religiosa. Terão que se acostumar. É isso que aprendem nessa escola religiosa, que terão que se acostumar. É terrível. A nossa divisão entre escolas privadas, escolas públicas confessionais, escolas públicas das periferias, é uma das maiores vergonhas de nossa história da educação.
porque ela reproduz os antagonismos sociais, éticos, raciais, de gênero, de classe. Isso é. Falar de cidadania, me desculpem, não sei, fica um pouco fora do lugar diante dessa realidade. Bom, mas vamos lá. Vamos lá, gente. Estamos com o professor Miguel Arroio, da Universidade Federal de Minas Gerais, né? E eu mostrei aqui esse livro aqui para vocês, do John Locke, que é um dos próceres aí da ciência, da política, né? Mais clássica, né? E que formulou essa ideia de direitos fundamentais, trazendo aí esse termo vida para o próprio Locke também, assim como está dizendo aqui o professor. Não adiantava só ter a vida biológica, tinha que ter o patrimônio, tinha que ter a liberdade para trabalhar. E aquilo que a pessoa tem, que é inerente ao seu trabalho, não poderia ser apropriado por um terceiro. E que respeitar a vida do outro, neste sentido expandido, que é a vida biológica, mais aquilo que ele vai agregando com o seu trabalho, o seu patrimônio, isso era um direito fundamental, é um direito transcendental que não estava à disposição nem mesmo do Estado, né? É bem interessante isso que o professor está dizendo, professor Miguel Arroio. Veja uma coisa, acho que o senhor, esse quem falou isso, quem foi? O John Locke, né? Locke teria que ter sido perguntado, liberdade para trabalhar, mas para trabalhar sobre o capital? Que liberdade tem? Isso que o Marx colocou com muita força. Que liberdade tem os milhões de trabalhadores sobre o capital? Isso que temos que ter. Temos que ter esse liberalismo, é muito perigoso. Esse liberalismo oculta a realidade brutal do capital, do agronegócio. Agora se fala, Felas, veja. Outro dia estava discutindo em uma videoconferência, que podemos fazer se vocês querem, muito interessante, sobre o seguinte. O tema fundamental era o novo ensino médio. E o novo ensino médio tem uma coisa muito interessante. Preparar todos os jovens não para vestibular. Não adianta vestibular, não vão passar e não vão ser nada. Preparar para o que eles vão ser na vida. Trabalhadores. Ajudá-los a fazer um projeto de vida como futuros trabalhadores, discutindo, disputando o mercado de trabalho. O Locke, preparar para trabalhar, mas sobre o capital, como? Isto que, no fundo, está sendo colocado agora pelo novo ensino médio. Preparar esses jovens, filhos de trabalhadoras, de trabalhadores, de empregadas domésticas, negros, pobres, nas periferias, para um projeto de vida em que sejam capazes de disputar o mercado de trabalho. Isso é terrível. Ou seja, o próprio ensino médio reduz esses jovens a condição de mercadorias. Creo que o próprio ministro da Educação, numa entrevista que lhe deu, lamentável, nós queremos educação meritocrática, que dê mérito ao sem mérito, ou seja, os negros pobres desempregados é porque não têm mérito, mas se nós ajudamos a ter um projeto de vida que tenha mérito, vão ter trabalho. Olha, até onde está? É incrível isso. Já fizemos muitas jovens, mulheres negras, conseguiram estudar, conseguiram até fazer um ensino médio. Mas onde que estão? Se você entra num supermercado, no outro dia entrei num supermercado, tinha 20 caixas, todas jovens negras no caixa. E até aí que chegaram. E até aí que chegaram. Para poder... O salário? Está me entendendo? Cuidado com essa visão, né? Cuidado com essas visões.
Essas visões terminam dizendo: a história é do capital. É de quem tem cabeça para governar, de quem tem cabeça para produzir, de quem tem cabeça para acumular. São eles. Tá ok? E os outros? Os outros, para que aspirar para a educação superior? Nem com cotas. Para quê? Então vamos prepará-los. Olha, olha, veja, estuda isso no novo ensino médio. Para fazerem um projeto de vida para tornar-se disputáveis no mercado de trabalho. Pelo amor de Deus! Isso em um tempo de um Ministério da Educação que pensávamos outra coisa. Está entendendo? Isso é muito sério isso. Muito sério. E você me está falando que o professor Locke falava liberdade para trabalhar. Para trabalhar, mas uma coisa é trabalhar sobre o capital, sobre o agronegócio, como trabalho escravo ou como trabalho livre, mais livre para não ser livre. E outra coisa é trabalhar como nós trabalhamos na universidade. Salários envergonhosos. Vergonhosos. Olha o salário, olha a justiça. A nossa justiça, que devia ser o espaço dos direitos humanos, mais humanos de cidadania, eles ganham, a justiça ganha 44 mil de salário, mais apartamentos, mais ajudantes, para trabalhar 3 dias ou 4 dias, e toda essa coisa. E a empregada doméstica que sai todo dia de casa, aqui tem uma empregada doméstica, que todo dia primeiro a chegar aqui, demora, sai às 5 horas da manhã, deixa seus filhos dormindo com os vizinhos. Eu pergunto, e aí, quanto que ela ganha? Um salário mínimo. Um salário mínimo. E sai daqui às 6 horas. E eu pergunto, e aí, e seus filhos? Quando eu chego, já demoro 2 horas em chegar, já estão dormindo. O único dia que eu vejo eles são os domingos. E isto aqui. Isto é liberdade para trabalhar. Cuidado com essas suas leituras. Aqui o Locke, gente, o pessoal realmente distorceu o Locke. Ele faz, na verdade, essa ilação no estado de natureza, imaginando, olha, não tem nada nessa realidade, tem só a natureza. E aquela pessoa que vai lá e pega um fruto para se alimentar, aquele fruto é dele, e esse fruto ninguém pode tomar dele. Lógico que isso foi usado depois para justificar o direito de propriedade, mas o Locke critica a acumulação. Ele fala, olha, cada um, cidadão, só pode ter aquilo que é necessário para ter uma vida ótima, e não acumular, porque a acumulação seria a base da destruição. Eu li ele, eu conheço, mas esse senhor não é o estado que nós temos. É, não. O estado que nós temos é de acumulação de uns poucos, tá? Deixando o resto na miséria mais vergonhosa, mais inumana. Vamos lá para outra questão. Ótimo. Professor, um outro termo que você usa, que é o termo oprimido, né? Interessante demais, porque ele aparece já na obra de Maquiavel. O Maquiavel dividiu o mundo em duas partes, o opressor e o oprimido. Porque muita gente pensa, ah, isso é coisa da esquerda. Não, Maquiavel falava do problema da opressão, os grandes da cidade e os oprimidos. E quem era o oprimido? O povo. Eu lhe pergunto, professor, se essa questão da opressão tem que ser uma constante na história da humanidade ou se tem como solucioná-la? Eu não perguntaria se tem como solucioná-la. A história tem mostrado, antes do Maquiavel e depois do Maquiavel, que isso é uma constante. Ok? E uma constante. E quando nós esperávamos que os estados democráticos fossem estados mais igualitários, não são mais igualitários. Estamos em tempos, não só no Brasil, que vivemos nos tempos pandêmicos, políticos, mas em termos da humanidade, estamos em tempos em que não aparecem
nem uma luz no horizonte de que vamos caminhar para superar essa situação. Não aparece. Os ricos, cada vez mais ricos, e os pobres, cada vez mais em número e mais pobres. Isto é realidade. Isto é realidade. E os estados? Os estados cada vez mais fortes para manter essa ordem de apropriação da riqueza por poucos, de apropriação da terra por poucos, de apropriação da comida por poucos e de manter cada vez mais milhões em estado de pobreza, de miséria. É terrível. Veja, quando pensávamos que, sei lá, as democracias europeias, eu que sou lá da Europa, pensávamos que íamos com... O que está lá? O que está lá? A quantidade de milhões que batem as portas da Europa pedindo isso e são mortos, são rejeitados, são afogados para que nos deixem em paz. E esses afogados que vão, como fala o Bauman, às portas no Mediterrâneo, são os pobres expropriados de suas terras pelo imperialismo colonial inglês, francês, espanhol. Está entendendo? A África continua sendo o estado de exploração ainda das colônias. Quando eles declararam, agora nos retiramos de aqui, não se retiraram, não. Não se retiraram das colônias. Continuam explorando as colônias, continuam, e você vê as misérias dos negros, as misérias. Isto é terrível. Ou seja, eu acho que nós temos que ser realistas. A educação é utópica demais. E por aí que eu comecei. Vamos parar com essa utopia, com essa ingenuidade. Não adianta dizer, oh, menino, negro, pobre, e você, mulher negra, empregada doméstica que ganha salário mínimo, sabe por quê? Porque você não estudou, porque você não aproveitou, porque você não foi atenta, porque você... Mas eu tinha que trabalhar, como que é? Eu tinha que cuidar dos meus irmãos, como que... Minha mãe... Ai, não queria falar. Minha mãe, a primeira... filha de 10, não podia ir à escola, porque tinha que ajudar sua mãe a cuidar dos outros irmãos. Minha mãe praticamente era analfabeta. Mas ela tinha um saber de vivências feitas, de experiências feitas, de resistências feitas, que me educou. Está entendendo? Eu não fui educado nem por minha avó, nem por minha mãe, a partir de letramentos. Fui educado a partir de resistências. Como trabalhadora do campo, como cuidadora de filhos, como cuidadora de netos, como resistentes. Esta é a realidade. Há outra educação. Isso que eu insisto, veja, o que eu coloco aqui é importante não perder de vista. Alguém me perguntou, mas... reafirmando sua outra humanidade na história. Um colega meu me perguntou, mas existe mais do que uma humanidade na história? Essa que é a grande questão deste livro. O paradigma de humano único, apropriado pelo nós, que tenta incluir os outros através da educação inclusiva, igualitária, no paradigma de humano do nós. E eles falam, meu amigo, eu aprendi isso com minha mãe. Eu não fui na escola para entrar no paradigma de humano de nós. Eu, como mulher trabalhadora no campo, cuidando de filhos, de netos, trabalhando no campo com meu marido, eu pus em ação outras matrizes de formação humana, de outra humanidade, que não da humanidade do paradigma único de humano. O meu livro não defende a inclusão. Defende o reconhecer que existem conflitos de paradigmas de humano e que o paradigma único de humano imposto pelos poderes, até por esses que você colocou,
liberais não é o paradigma de humano que os outros, em que os outros se afirmam humanos. Uma das coisas fortes no meu livro é perguntar quais são as matrizes outras de formação humana de outra humanidade. De outra humanidade. Tá? Isto me parece fundamental. Educadoras e educadores, vocês mesmas, vocês mesmos, uma coisa me está impressionando muito. Quando eu fui para poucos dias para falar em uma universidade, na faculdade de pedagogia, 80% eram mulheres e, em sua maioria, negras. Estamos em tempos de feminização do magistério e de racialização do magistério. Que bom! Mas por que elas estão lá? Porque, ao menos, dando aula numa escolinha, poderão ter um salário minguado de professora. E se não dá com dar aula de manhã, dar aula também de tarde. E se não dá de manhã e de tarde, dá aula à noite, na EJA. Esta é a realidade. Então, estamos num momento... Temos que perguntar-nos muito quem são as educadoras e educadores hoje que vão construir uma cidadania através da educação. Aquelas que não se sabem, que não são reconhecidas cidadãos plenas, que têm filhas demais que não são cidadãs plenas, que são empregadas domésticas, são essa coisa, mas que pensam que, sendo professora, vão ter uma cidadania remediada. Lembra aquele negócio do e o salário? Lembra do Chico? E o salário? Uhum. Mas são essas que optam pela magistério, que optam por ser professoras, optam para ser não babás em casas de família, mas professoras babás nas creches, optam por isso, entende? Mas, como negras, nunca chegarão, dificilmente chegarão. E é bom que algumas estão chegando a ser professoras. Veja, este livro eu gosto muito. Dá para ver? Dá sim, professor. Este livro, olha. Vidas, não, imagens quebradas. Quando eu chegava nas escolas como secretário e perguntava, tudo bom, professora? Tudo bom, professor? Como que está? Não está bom, não, professor. E eu pensava que faziam greve e não ganhavam mais do que uma miséria. Digo, deve ser por causa do salário. Diz, não só por causa do salário. A imagem que eu tinha da infância, tão romântica, flor, era vidro e se quebrou. E uma outra professora contestou, quando as imagens da infância se quebram, as nossas imagens docentes se quebram. Imagens quebradas de educadoras e de educandas. E eu coloquei aqui, meu filho colocou, olha, a imagem de uma menina negra, quilombola, brincando com uma boneca quebrada, como querendo dizer, aprenda, menina negra, estude, mas você continuará sendo uma adolescente até uma jovem quebrada. Da realidade, gente. Por favor, superemos as utopias. Superemos até as utopias liberais, dos grandes liberais. Sejamos realistas. Eu volto a insistir. Eu gosto muito de ler Graciliano Ramos com seu realismo. E não só ele, todos os ler, por exemplo, Capitães de Areia. Toda essa literatura dos clássicos do Nordeste. Aqui é uma literatura realista, dura, cruel, mas resistente.
Quanto mais opressões, maior tem que ser as resistências. Os grandes resistentes da nossa história são estas mais, enquanto viver eu luto, e estas infâncias, e sobretudo, eu tenho outro livro aqui também que é muito interessante. Dá para ver? Outros sujeitos, outras pedagogias. E uma marcha de sem terra, lutando por terra. A terra, o trabalho, as grandes matrizes de formação humana. Por quê? Porque têm sido as grandes matrizes de resistências humanas. Por isso que eu defendo as resistências humanas como as grandes matrizes de formação de outra humanidade, de outro paradigma de humano. Tá bom já? Tá joia, professor. Só quero fazer um comentário aqui, ler um comentário da Cícera Souza, que disse o seguinte, a propósito do que o senhor acabou de falar sobre a sua mãe. Eu comecei a estudar com 12 anos e ainda fui prejudicada por um sistema terrível, que eu tinha que ser igual às outras crianças, que não tinham que trabalhar como eu. Quem quiser mandar uma pergunta para o professor, gente, põe no comentário, nos comentários aqui, que eu vou repassar a pergunta para ele. Vou repetir aqui, então, o comentário da Cícera Souza. Eu comecei a estudar com 12 anos e ainda fui prejudicada por um sistema terrível, que eu tinha que ser igual às outras crianças que não tinham que trabalhar como eu. Este ponto, essa Cícera, obrigado a você por essa lição maravilhosa que nos está dando. Eu tinha que trabalhar. Vocês conhecem o meu livro, não trouxe aqui, Trabalho e Infância? Eu tenho um livro, Trabalho e Infância, não é só meu. E uma das coisas que coloca lá, a quantidade de infâncias que têm que trabalhar. Inclusive, há um capítulo muito interessante. O meu trabalho é cuidar de meus irmãos. Esse foi o meu trabalho, eu sou o primeiro de seis. Quando minha mãe ia trabalhar no campo com meu pai, me falava, Miguel, está tudo aí pronto. Quando acordarem, dá isto para esse, troca a fralda deste, faz isso, outra coisa. Trabalhar para cuidar dos outros irmãos é trabalho. Talvez Cícera tenha trabalhado não só para cuidar de seus irmãos, mas para trabalhar, às vezes, na rua, limpando carros, limpando. Está entendendo? Essa que veja, vou terminar com isso já, que está próximo. Das... Um dia eu estava trabalhando lá, acho que era numa cidade do norte, acho que... E depois de trabalhar, me colocaram lá no hotel, e fui lá perto para lanchar, antes de dormir. E eu fiz questão de ficar assim, perto de um vidro, para ver os pescadores que saíram. Era no Ceará. Mas não conseguia ver nada. Porque chegavam aqueles meninos adolescentes, só com um calção, tá? Fazendo este gesto aqui. Querendo dizer, tenho fome, professor. E me guarda um pouco de comida. E a polícia tirava, mas voltavam outra vez. Eu saí de lá com vontade de... Oh, meu Deus. Eu comi, mas eles não comem. Aí fui caminhando para o hotel e encontrei na rua dois meninos negros. Dois meninos negros, um de 8 anos e outro de 10. Quando me aproximei, tudo bem com vocês? Tudo bem? O senhor tem carro para limpar? Nós limpamos carros. Ah, vocês ficam aqui limpando carros o tempo todo. Né? E vocês vão para a escola. E eu me pergunto, e o senhor é professor? Como querendo dizer? Limpamos 40 carros e ninguém nos perguntou se vamos ou não vamos para a escola. Vamos sim, professor. Nossa mãe nos leva na escola. Mas logo que saímos da escola, viemos para cá para trabalhar, para limpar
levar um dinheirinho, que nosso pai está desempregado, e nossa, tal dessa coisa. Aí eu perguntei, e na escola? Em que ano que você está com 8 anos? Eu estou na primeira série. E você com 10? Estou na segunda série. Mas por quê? Porque os professores pensam que nós não temos cabeça para as letras. Olha a resposta! Tive vontade de vomitar o que tinha comido. Isso é um crime! Isso é um crime! Isso não é só a professora deles que fala isso. Isso é o nosso sistema que fala isso. Por favor, respeitemos essas crianças que lutam por vida, que lutam por comida, que trabalham nas ruas, que trabalham. Respeitemos, por favor. Não adianta dizer, venha na escola, menino. Mas para quê, professora? Para te dizer que você não tem cabeça para as letras. Mas tenho cabeça para trabalhar, para limpar carros, para ajudar minha mãe e meu pai, que estão desempregados. Isso não é cabeça. Você tem que estudar tudo, passar na matemática. E que matemática? Oração subordinada direta. Minha vida é uma vida subordinada direta. E quero aprender quem me subordina, quem oprime minha mãe e meu pai. Mas isso não é coisa da escola. Isso é coisa sua. Educadoras e educadores. Não é fácil ser educador e educadora dessas infâncias outras que chegam cada dia das periferias, das favelas, das vilas, dos campos, das águas, para nossas escolas. Um abraço para todos nós, educadoras e educadores, que temos coragem de continuar resistindo. Continuamos resistindo, mas resistindo, afirmando outra humanidade. Como educadoras, como educadores, e reconhecendo as mulheres mais que levam seus filhos na escola, e as crianças, adolescentes e jovens, como outros humanos. Humanidades roubadas, humanidades reafirmadas. Paulo Freire coloca isso muito forte. Paulo Freire, vou terminar com isto porque não, já não. Veja, Paulo, ele coloca aqui, depois de colocar que a desumanização é uma realidade histórica, toda essa coisa, ele coloca aqui: os oprimidos lutam por recuperar sua humanidade na história. E ele completa: esta luta somente tem sentido quando os oprimidos, ao buscarem recuperar sua humanidade, que é uma forma de recriá-la, a reafirmam. Outra. Isto para mim é maravilhoso. Os oprimidos lutando por recuperar sua humanidade, não é a humanidade que lhes foi roubada pelos desumanos, é afirmando sua outra humanidade. Por isso que eu coloquei vidas ameaçadas, reafirmando sua outra humanidade, o que eu aprendi com Paulo Freire. Obrigado a vocês, muito obrigado. Até pronto. Que nos encontremos. Muito obrigado, professor Miguel Arroio. Foi um grande prazer estar aqui com vocês nesse momento. Aprendemos muitíssimo. Parabéns pela energia do seu argumento, pela qualidade, pela veemência da sua exposição e que as suas palavras possam brotar e possam produzir esperança e transformação a partir da escola, professor. Obrigado a vocês. Obrigado, educadoras e educadores tão resistentes. Mulheres, sobretudo. A feminização do magistério. A racialização do magistério em boa hora. Em boa hora. Sabe? Acho que a mulher sempre foi muito mais sensível à vida do que os homens. E a mulher negra, que é quem cuida inclusive das vidas das infâncias brancas. As babás de nossas infâncias. Lembram o que aconteceu? Agora me veio a cabeça, não tenho tempo de falar. Com meu xará Miguel, lá. Por causa da pandemia, ela levava sempre seu filho Miguel na escola, na creche, no berçário,
na escola. Mas estava fechada por causa da pandemia. Ainda bem que era pela pandemia. Se tivesse sido pela greve de professores, professoras, professores, não fechem as escolas dos pobres quando vocês fazem greve. Porque é o único lugar onde eles podem proteger a vida de seus filhos. Aí a mãe do Miguel diz: vou levar meu filho lá no lugar onde eu trabalho. Chegou lá com seu filho. Ela cuidava sempre dos filhos da patroa. Mas quando chegou com seu filho Miguel, meu xará, a dona da casa falou: eu cuido de teu filho. Você tem que cuidar de uma coisa mais urgente. Qual, patroa? A cachorrinha ficou latindo a noite inteira. Está coitadinha. Leva ela a passear um pouco. Olha que vergonha. E meu filho? Deixa comigo que eu cuido. Levou a cachorrinha. Quando voltou com a cachorrinha, ainda segurando, seu filho estava no chão morto. E o que ela falou: cuidei tanto da vida de seus filhos e não fui capaz de cuidar de meu filho durante meia hora. Esta é a realidade. Esta é a realidade. Não é fácil ser mulher mãe desses filhos, como Miguel, quando as creches estão fechadas, quando as escolas o reprovam, quando a escola hoje, para as classes subalternas, para as infâncias, outras, é a grande salvadora de vidas. A função da escola é salvar vidas, não letramento na idade certa ou incerta. A função da escola é garantir o primeiro direito à vida ameaçadas. Vidas ameaçadas. Lembram? Muito obrigado a vocês. Tenhamos orgulho de nosso trabalho de educadoras e educadoras, protetores de vidas ameaçadas pela fome, pela morte, pelas balas perdidas. Tenhamos orgulho de cooperar com as mulheres mães que lutam pela vida de seus filhos, mas têm que trabalhar e deixam seus filhos com outras mulheres educadoras, cuidadoras de vidas. Vocês. Obrigado. Obrigado a nós, professor. Ótima noite. Pessoal, chegamos aqui então ao final dessa transmissão com o Miguel Arroio, ele que é professor de educação no curso de pedagogia da Universidade Federal de Minas Gerais, que aliás tem uma faculdade de educação que é de excelência, tem uma escola lá que é uma grande referência, escola de crianças pequenas, né? Uma grande É. referência. Excelente, não é, professor? Muito obrigado a você, tá? Obrigado a todos vocês. Um abraço para todos. Qualquer dia a gente se encontra. Não é? Tem uma música que fala isso. Qualquer dia a gente se encontra. E quero, olhos nos olhos, ver o que você vai me dizer, como educadora, educador e nós educadores também. Obrigado. Boa noite para todos. Boa noite. Obrigado a nós, professor. Pessoal, a gente vai agora, tá, se encontrar lá no Instagram. Nós vamos falar um pouquinho sobre o livro do professor. Tá? Ele não vai participar, nós aqui vamos aqui, a Érica e eu, mostrar o livro e falar um pouquinho mais sobre o sorteio, sobre a programação e também sobre o desconto para adquirir os livros do professor Miguel Arroio lá na editora Vozes, na livraria da editora Vozes, tá joia? Então a gente se encontra no Instagram agora. Quem não for para o Instagram agora, amanhã às 18 horas, nesse dia 23 de julho, às 18 horas, com Priscila Pereira. Temos uma programação, né, supimpa, boa demais, e você não pode perder. Tchau, pessoal! Ha ha ha!